Sonic Boom. Morando com o inimigo. Qual é? Olá! O que você quer? Primeiramente, muito obrigado por abrir a porta a uma hora dessas. Eu sei que isso é bem inconveniente da minha parte. Sem enrolação, cara de ovo. Bom, eu preciso de sua ajuda. Precisa da minha ajuda? Preciso! O meu covil sinistro da ilha. Você conhece a fortaleza onde eu planejo os meus planos diabólicos para te eliminar? A tempestade destruiu ele. Eu queria ficar com você e Tails por uns dias até meus robôs consertarem tudo. Por favor, não me largue nessa selva. Eu realmente gostaria de te ajudar. Se tomasse um banho. Mas como vou saber se seu plano não é capturar Tails e eu enquanto dormir? Prometo não fazer nada contra você e seu amigo Raposa durante minha estadia. Eu nem trouxe armas. Aqui, pode olhar tudo. Não. Tá tudo bem. Acredito em você. Mas é só por uns dias. E é só você, não é isso? Apenas eu? E Orbot e Cubot, eles são da família. Eggman! Olá, pessoal. Não sabia que teríamos visita tão cedo. Eu ainda estou com meu pijama maligno. Ele tinha até uma porta nos fundos. O que ele está fazendo aqui? Demos uma trégua. Tails deixou ele ficar aqui até o covil dele ser reconstruído. Ainda estou esperando meu salmão com ovos Benedict. Já vai. Eu pedi somente as claras do ovo. Essas são as gemas. Está vendo as gemas? Estou tentando reduzir meu colesterol. E esse salmão nem é orgânico. O que é isso? É a prisão? Isso tudo é um plano maligno, cara. Primeiro ele nos engana dando uma de hóspede chato, mas aí, bam! Vem um obliterator bot com 15 metros que oblitera todos nós! Nós temos que sair daqui. Gente, precisamos ajudá-lo. Senão não seremos melhores do que ele em nada. Isso aí. Não vão ser mesmo melhores do que eu. Pensem como é essa situação pra ele. Se sente seguro sem uma casa? Você se sente sozinho? Está comendo seus sentimentos? Alguém pode tirar ela de perto de mim? Gente, se o Eggman precisa de um lugar, ele pode ficar. Quem sabe, talvez ele não seja tão mal. Guerra de Canteiros! Cadê? Guerra de Travesseiros! Já chega! Eu estou cheio do Eggman. Com ou sem covil, ele tem que sair. Você não pode simplesmente expulsar o Eggman daqui. Eu sei, ele não é o melhor companheiro de quarto. Mas isso é só um problema de comunicação entre vocês. Problema de comunicação? Ele me bateu com um travesseiro forte. Tô tonto e corro o risco de perder a memória. O que foi que eu acabei de falar mesmo? Por que não resolvemos isso com uma reunião amigável? Agora, Sonic, você gostaria de compartilhar algo com o Eggman? Sim, como dizer delicadamente. Você é péssimo hóspede e ninguém gosta de você. Vamos encaixar nossos argumentos no quando você faz isso, faz eu me sentir assim. Tá, tudo bem. Deixa eu ver. Quando veio morar aqui, você me deixou com muita raiva. Porque é péssimo hóspede e ninguém gosta de você. Você está certo. Eu sou um péssimo colega de quarto. É que eu nunca morei com ninguém antes. Nós somos ninguém. Vocês não contam. Sonic, eu acho que alguém aqui poderia usar 2 colheres cheias de perdão com mais um copo cheio de amizade. E aí, o que você acha? Eggman, se nós te dermos uma segunda chance, promete melhorar? Pode apostar. Que tal um super abraço em grupo? Vocês não. Esfregando toda a louça para bem limpinha ficar. Esfregando toda a louça para ninguém reclamar. Ai, caramba! 37, 38, 39. Estrela tripla bônus, Caju.
venci de novo. Ai, que ótimo. Já tá meio tarde, tá na hora de ir pra cama. Só mais uma partida. Isso é o que bons colegas de quarto fazem. Nós nos divertimos. Eu adoro me divertir, mas vocês não estão cansados? Orbot, Kubot. Eles são robôs. Eles não se cansam porque eles não têm alma. Ei, ele tá certo. Tanto faz, boa noite. Espere, não me deixe. Fique só mais um pouquinho. Eu sou tão sozinho. Por favor, amigos. Guia! E agora voltamos com Comédia Primata, com seu anfitrião Primata da Comédia. Hoje eu contei uma piada pro meu médico. Aí ele disse, macacos me mordam. E eu mordi. Sério? Eu virei pra ele e perguntei assim, o que dá o cruzamento entre o pão, queijo e o macaco? E eu respondi, o X-pão. Só você mesmo, meu amigo. Muito boa essa piada, hein? Vocês ainda estão com o Eggman? Quantas horas vocês conseguiram dormir? Nenhuma. É a segunda fase do plano maligno, cara! Faltam poucos minutos pra ele convocar seu grande obliterator bot com as suas pernas obliteradoras e os seus dentes obliteradores! Ai, para de ser paranoica. O Eggman está aqui há 2 dias e não fez absolutamente nada de suspeito. Qual é a graça? Lembram quando eu disse que minha fortaleza da ilha tinha sido destruída pela tempestade? Eu contei uma mentirinha. Vejam, eu meio que usei a destruição da minha fortaleza como desculpa para morar com vocês e levá-los até a exaustão. Levar vocês até a exaustão. Então estariam cansados demais para parar o meu Obliterator Bot. Eu sabia, ele tinha mesmo um obliterator bot. Por que ninguém acreditou em mim? Eu não sou tão paranoica assim. Quer parar de me seguir? Já chega! Obliterator Bot, destrua Sonic e a sua fortaleza. Entendido. Fortaleza. Destruir fortaleza. Destruir fortaleza da ilha. Não foi isso que eu disse. Eu acho que deu pane no sistema. Obliterator Bot, não destrua a fortaleza da ilha. Não destrua a fortaleza da ilha. Afirmativo. Tocar rock enquanto destruo fortaleza. Não! Sonic, você tem que me ajudar. Por quê? Esse brinquedo é seu. Porque se não me ajudar, eu vou ter que ficar aqui até reconstruir meu covil. Vamos nessa. Temos que pará-lo. Mas eu tô tão cansado. Ele deve ter um ponto fraco. Pode ter uma pista no chão. Esse chão tão macio e gostoso. O quê? O que aconteceu? É um ataque? Ah, entendi. Eggman, você que construiu aquilo, como vencemos ele? Ativando 2 pontos de destruição ao mesmo tempo. Eles estão dentro do covil. Ali e ali. Ah, fala sério. Beleza, Amy, Knuckles e Sticks distraiam o monstro de metal. Tails e eu cuidamos dos pontos. Eggman, você tem que mostrar como ativá-los. Abraço em grupo pra missão? Não. Empurre o processador de barreira cinética. O processador de barreira cinética. Certo. Desliga o sistema do operador central. E eu já sabia que você viria. Mas você nunca vai obliterar Sticks, porque Sticks é inobli. Anoblite! Não pode me matar. Empurre o processador de barreira cinética. Guerra de travesseiro!
Isso. Não. E aí, amigos, como vocês sabem, minha fortaleza agora está caindo aos pedaços. Então eu pensei que talvez eu poderia ficar com vocês um tempinho, só enquanto ela é reconstruída. Hã? Eu posso te fazer companhia. Que tal falarmos sobre como se sente sendo um hóspede? Finge que esse balão é sua autoestima. Para! Tradução Camila Andrade. Direção Renan Ribeiro. Com as vozes de Manolo Rey, Isaac Bardavi, Yara Rissa, Ana Lúcia Menezes, Mariana Torres e Leonardo Serrano.